prefiro que ele se lembre de mim como eu era antes. Eu não sei. Não com certeza, mas acredito que esteja. Sabe, antes dele aparecer, nunca levou. Depois que apareceu, devo. E se ele não estivesse mais lá, eu acho que não estaria nevando. Às vezes me surpreendo dançando na neve.